É dia, uma festa de cores no céu. Papagaio, pandoga, amores ao léu. Quem olha e não cansa é quem sonha, talvez. O sonho de voltar a ser outra vez uma criança. Avisei pra vocês, agora chegou o dia e não tá nada pronto. Puxa, a nossa ideia era tão legal e agora toda essa confusão que... Mas a culpa é das gurias, tá? Elas ficam falando e não fazem nada. A Beth, então, só atrapalha, passa implicando com o Zecão. Mas aí, calma, pessoal, calma. Ainda dá tempo. Escuta, e o Zecão, ele já sabe de tudo? E eu ainda não falei nada pra ele. Pô, então fala logo, cara. Fala logo que não dá pra esperar mais, Tuca. Nina, a tua força terminou a minha roupa. Ai, Bete, a vó tá aprontando tudo, Bete. E ainda fazendo panetone. Mas as roupas estão tão bonitas. Ah, então vamos lá que eu quero ver tudo. Não, Bete. Calma, Bete. Agora a vó estava telefonando pro pai do Jura. Ah. É? Oh, querida, sabe que a vó da Nina acabou de me ligar? A dona Lucinha? Ela mesma. Me ligou, disse que quer falar comigo pessoalmente e pediu pra dar uma chegadinha lá na casa dela. Ué? Será que o chuveiro dela estragou outra vez? Não. Acho que não foi chuveiro, não. E o que será que ela quer, então? Eu não sei. Sabe, ela falou que parece que o forno estragou. Não entendi muito bem, não. E ela falou também numa surpresa nos panetones. Eu não entendi, não. Sabe de uma coisa? Eu vou lá agora mesmo. Vou dar uma passadinha lá pra ver o que ela quer. Isso mesmo, vai, viu? Tchau, querida. Tchau. Mas, Tuca, eu acho que não vai dar certo. Eu vou pagar o maior mico. E será que eles vão gostar, hein? Claro que vão. Mas eu fico com vergonha, cara. Eu sou muito tímido pra essas coisas. Que é isso aí, amigão? Vergonha? E de quê, amigão? Não precisa ter vergonha. Pô, qual é, Zecão? Afinal, a gente tá precisando tanto de ti, cara. Tu é ou não é nosso amigo, hein? A turma tá esperando. Faz um esforcinho e vai. Tá bom, Tuca. Já que todo mundo quer, eu aceito. E depois, hoje é dia de Natal, né? Legal, amigão. Ai, ela orquitrabalheira. Mas agora sim, já está tudo pronto, querido, pra nossa ceia de Natal. As crianças estão na maior expectativa. Querido, mais tarde, tu podias ir ali dar uma olhadinha no pátio, ver como é que está tudo, arrumar as mesas, ver as toalhas, eu não sei, a luz. Eu posso sim. E essas crianças, elas estão fazendo muito mistério, sabe que elas conversam, cochicham e quando eu chego perto, elas mudam de assunto. Agora mesmo, o Tuca saiu dizendo que tinha um problema muito importante para resolver com o Tinta, mas eles não me dizem o que é, nada. O que será, querido? É segredo dessas crianças. Natal. Essas crianças misteriosas. Eu entendi sim, dona mocinha. Claro que eu entendi. E claro que eu vou participar também. As crianças estão tão animadas, né? Claro, né? Elas também inventam cada uma. Mas eu vou pedir um obsequio, tá? Deixa eu não me contar pra ninguém, tá? Porque isso é uma surpresa, uma coisa de tradição, né? Que sempre se fez lá. Sim, o senhor Luiz sabe, lá no Itaqui a gente sempre fazia isso. Não, a senhora não se preocupa. Este assunto vai ficar em segredo. Só vai ser descoberto na hora da nossa festa de Natal. Que felicidade. Vai ser muito bom. Lindo. Boas notícias, Tinta. Boas notícias. O Zecão aceitou. Uau. E as gurias estão cuidando das roupas. O Jura já pegou o material na garagem. Legal, hein? E tu, hein? Já aprontaste o cartão? Claro! Tá prontinho, claro! Só falta imprimir. E olha, ficou muito legal. Eu só quero ver a cara do Zecão. Eu também! Vamos nos arrumar, Nina! Sim. As roupas ficaram ótimas. Olha, eu quero estar bem bonita. Não.
Bonita é pouco, eu quero... Ai, eu quero assim ficar linda. Vai ficar, Betty, claro. Vou mesmo. Claro, ah. E eu também. Eu amei a minha roupa. E eu acho que todos vão adorar a nossa participação na noite de Natal. Ai, amiga. Bate.